você explicar, que é um motor AP, e aí você colocou um compressor de Mercedes. Isso aqui é um corrimão de casa. Isso aqui é do banco do Escort. Tampa de panela. Tampa de panela, tampa galera. Tampa de panela aqui, ó. Ficou lindo demais, aí. Ó. Isso aqui eu sei o que é. V-brake de freio de bicicleta. É. E sejam muito bem-vindos a mais um vídeo do canal. E ó, a base vem forte aqui, tá? Aquela paixão de pai pra filha. Pensa num projeto que eu queria trazer já tem um tempo no canal. E graças a Deus eu tive a oportunidade. Já é um cara que eu admiro, conheci pela internet por causa desse carro e hoje é meu amigo. Salve, Senna! Aí, irmão, seja bem-vindo ao canal Senna de Carro Baixo. Tamo junto, hein? Mais uma vez, né, irmão? É isso aí. Resumidamente, Corcel ano? 76. Quanto tempo tá com você? Acho que 8 anos, vai fazer 9 anos já. Muita história, né, Senna? Muita história. E com ajuda especial, né? Ah, a base vem forte, ó. Senna, como é que é o amor pelo Corcel? Como é que surgiu? Cara, vou te contar a história desse carro. Foi assim, meu primeiro carro foi um Corcel desse aqui. Eu tinha 17 anos. E esse carro é uma homenagem ao amigo meu que faleceu. Por isso que o nome dele é Júlio. Caraca, que legal. O primeiro carro foi um Corcel. Eu e meu amigo Júlio fizemos junto. Pô, ficava até 10, 11 horas da noite pra fazer o carro. E galera, vocês acreditam que ele não quis um centavo? Isso aí, que é amizade, né, irmão? E eu falava assim, ó, um dia eu vou pagar esse brother. Porque o cara era mais meu irmão do que irmãozão, meu irmão. Né? Sim, é. Sim. Mas assim, infelizmente, a circunstância da vida levou ele, né? Ele morreu com 32 anos. Cedo. Na época ele deixou uma criança com 1 ano, né? E infelizmente, não deu pra ver a homenagem que eu fiz pra ele, né? Mas tá aí eternizado. E graças a Deus a gente tá registrando e eternizando mais uma vez essa história. É isso aí. Muito bacana, então aqui vai muito mais um projeto. Olha a história, galera. Então, Senna, como aqui tem bastante coisa, vamos começar pela frente do Corcel. Cara, eu vou pedir pra você agachar aqui pra você apresentar tudo que você modificou nesse projeto, que é muita coisa. Então, uma das coisas assim que eu fiz, mas é bem sutil. Esse capô aqui é do 73. Caraca. Porque esse carro é 7,5. A diferença do 76 do 73 é que o capô original dele chega aqui, ó. E ele não tem esse desenho aqui, ó. Ah, entendi, ó. Esse vinco aqui, ó. É isso aí. Certo. E eu gosto desse desenho aqui, ó. Acho muito bonito. Sim. Só que aí tinha um porém. As grades da época não combinavam com esse capô. Aí eu tava lá na oficina, vi o corrimão da oficina. Falei, nossa, olha que top. Vai dar certo de fazer a grade aqui, ó. Olha aí, ó. Esse foi o resultado. Galera, se liga. Ele fez essa grade com corrimão de escada. Foi o corrimão da escada. Caraca. O acabamento aqui, ó. O acabamento. O acabamento. Que legal, velho. Aí peguei essa grade aqui, ó. É, o pessoal usa muito aí pra... Principalmente minerador, né? O pessoal fala que é grade de minerador. Só que meu amigo tinha usado pra fazer prateleiras. Pra deixar ela nesse naipe aqui, ó, eu usei aquele um produto chamado bate-pedra. Joguei um wash prime primeiro, pra não enferrujar. Um bate-pedra em cima. Depois joguei um black piano e envernizei, ó. E olha o resultado. Agora, esse aqui é do Corcel 73. Que legal. Eu usei um logo. É. O símbolo do 76, né? E 3, desculpa. E aqui é o meu logo, né? E aí ele colocou o logo dele, Senna Limascar, ó. Galera, pra acompanhar os projetos dele, só seguir no Instagram, Senna Limascar. É isso aí. Aqui, ó, o nome forte desse carro... Ele é pequenininho assim, ó. Sim. Aí pra dar uma diferenciada, você espaçou. É isso aí. Nossa, e ficou muito louco o uniforme, cara. Diferente, né? Você refez todas as linhas aí. Para-choque original? Não, para-choque original, só que tem um porém. Ele é aqui em cima. Eu achava feio. Aí eu fui lá e embuti ele pra dentro. Aí que ele é pra dentro aqui, ó. Caraca. Já que os caras fazem nas gringas, porque a gente não pode fazer aqui, né? E essas lentes do farol? Então, isso aqui eu pintei com verniz vitral. Verniz vitral amarelinho. É, só com revólver, né? Certo. Agora, Senna, e essa... O que você usou aqui nessas conjugadas aqui? Esse aqui? É, o que é isso? Isso aqui são aqueles milha, ó. Tingling, né? E passei verniz vitral laranja, né? Nossa, pra ficou sensacional, ó. Você tá doido. Agora o scoop do capô. Isso aí é daquelas BM... Acho que é M6, né? Sério? É. Ó, galera. Quem
cada vez que a gente vai gravando, cada parte desse projeto, a gente vai se surpreendendo. Ah, pô, ele é um pouco maior do que o 76. Aham. Eu emendei o paralama aqui, ó, 1 centímetro. Ah. Joguei 1 centímetro pra frente aqui, ó. Você teve que fazer um retrabalho. É. Eu achava feio o farol pra dentro. Então eu joguei o farol pra fora pra ele ficar quase rente aqui, ó. A grade também, ó. Se você comparar com o outro carro, é bem diferente. Outra coisa, aumentei a porta, aumentei o paralama pra tirar aquele vão. Ah, é, o Corcel ele tem um vão grandão. Nossa, que horrível. Aí você fez um retrabalho pra aumentar aqui, a porta. Aumentei a porta aqui e aumentei o paralama. É, galera, ó. Tem que respeitar, fi. Aquele projeto de milhões, né? A roda é da pampa 1.8. Roda de pampa. Só que porém invertida. Invertida? Offset invertido. Ó, galera. E legal que você já fez também o center cap ali no seu logo, né? É isso aí. Agora o mais top é que essa calota é do Fusca mexicano. Sério? Rapaziada, se liga. Ó o conjunto, velho. E aí ela tá aqui em configuração 15, 14? É 14. 14, mudou a talão. Não, não. A talão acho que é 6, né? Porque é original. E suspensão, Senna? Qual a suspensão do Corcel? O amortecedor traseiro é do Agile, né? Entendeu? A frente tá com a da Belino 1.8. Só que todas as buchas eu fiz de PU. Só que o engraçado, galera, é que eu usei peças de Jeep. É sério, porque assim, como ficava muito caro na época, e eu falei, puxa vida, parece que é do Jeep, que é Ford, né? Aí eu fui na casa de Jeep, comprei, ficou top. Cachou como uma luva, galera. É aquela, né? Pega a receita, você não precisa ficar preso só a uma peça de um carro. Não, tem muita coisa. Tem várias casas, carro. Senna, o cofre do motor é a cereja do bolo desse projeto, certo? É isso aí. Então a gente vai mostrar por parte. Cor. Eu fiquei sabendo de uma história que a cor, o funileiro errou. Errou. Não, o funileiro não. Quem errou foi o... Colorista. Colorista. Caraca. Sério. Foi assim, ó. Eu mandei fazer 9/4 de tinta. Ah. Vocês acreditam que o cara errou? 6/4. Nossa, aí... Eu joguei 3/4 de tinta primeiro, conferi na chapa, falei, é esse. Misturei o restante, joguei em cima, saiu esse resultado aqui, ó. Qual cor que é essa aqui? Agora é cor Senna. Cor Senna, é a única. Mas a ideia era pintar de qual cor? Marrom Fiorentino. Marrom Fiorentino. Marrom Fiorentino. E agora, mais uma vez, seu carro ficou único. Senna, traseira tem bastante coisa, vamos lá. Interna e cofre por último, que é a cereja do bolo. Olha a traseira dessa joia. Vamos lá. O que, que você modificou, Senna? Também aumentei a tampa. Caraca. Aumentei a tampa pra tirar esse vão aqui, ó. Mas como que foi o trampo de aumentar essas peças? Porta, tampa, até o vinco aqui, ó. Na MIG, né? Só da MIG. É, você põe uma varetinha de solda. Você fabricou aqui, uma chapa? Não, você usa uma varetinha de solda de maçarico. Põe aqui, ó, e vem dando uns pontinhos. Ah, é, galera, porque tinha muito vão, é isso que ele tá falando, ó. É isso aí. Ele aumentou pra tirar o vão do Corcel, que é muito grande. Aqui também, ó, era horrível. É. Aí eu fiz o quê? Eu troquei o painel e joguei o painel um pouquinho mais pra cima. Pra compensar isso aqui, ó. Não, e as linhas do carro ficou muito top, cara. É uma parada que ornou muito. Todos os cromos, assim, é uma parada bem feita, de verdade, ó. Aí você pintou aqui também. Então, pintei de black, né? Nossa, ficou chave. Lindo demais. O para-choque, eu joguei mais pra dentro. É. Pra tirar aquele vão enorme que tinha aqui, né? E todo o Corcel você vê, é isso aqui, ó. Agora, uma outra coisa que... Eu acho que 90% dos Corcéis... A boca do tanque, ele repuxa isso aqui, ó. O defeito crônico. É tipo deformado. É, eu vou te mostrar dentro depois o que é que eu fiz lá pra resolver esse problema. Agora as lanternas aqui, ó. Tudo LED. Tudo em LED, isso que eu percebi, ó. Modernizou, ó. Deixei mais moderno. Você mesmo fez esse trampo, você abriu ela, fez abri, com LED? Fiz tudo retrabalho, né? Eu troquei a lente, né? Sensacional. Assim, cara. Só que é... Quando você faz o primeiro projeto... Sabe que você toma aqueles prejuízos danados, né? Uhum. A primeira quase pegou fogo, derreteu. Mas não desistiu e agora chegou no resultado. Senna, já que a gente já tá aqui, tem uma parada interessante. Eu vou tentar abaixar aqui. Galera, olha o escape que tem no Corcel. Não, tá bom aqui, ó. Tá bom aí? Senna, qual o escape que você tá utilizando aqui? Então, a ponteira, aqui, ó. É. É da CLS. Mercedes CLS, velho. É, Mercedes CLS 63. O abafador aqui, ó. É da S65. A MG, né? E aí eu fiz o quê? Coloquei um cano de 3 polegadas aqui. Daqui pra lá, tá tudo feito em inox, 2,5.
E outra coisa, comprei tudo no ferro velho. Agora o resultado ficou igual esse aqui, ó. Liso? Não, ficou liso. Senna, é assim, a gente pensou viu o ronco. Já estamos aqui, vamos lá. Maravilha. Vamos lá. Esqueceu a câmera de ré. Ah, tá vendo? Ó, você tem que ir me lembrando, cara. É muita coisa, aqui é o corcel da NASA. Família, se liga onde ele adaptou a câmera de ré. Por dentro do para-choque. Olha o acabamento, que coisa maravilhosa. Isso aqui é muito sutil, cara, ninguém vê. Bem discreto, né? Bem discreto, mano. E aqui ele fica localizado na parte central, ficou top. E outra coisa que você não mostrou embaixo, foram dois filtros de combustível de barco. Sério? De barco? É, até hoje ninguém tinha visto isso aí, ó. Ninguém filmou. A gente, você consegue, tá, a gente consegue ver? Consegue. Vamos olha lá. Aqui, ó. Esses dois caras aqui, ó. Filtro de combustível de filtro barco. Filtro de combustível de barco. Pega a receita, família. Isso aqui, ó. Batente de porta. Que eu fabriquei o cash tank. Então tem um acabamento aqui, ó. Certo. Eu fui no ferro velho, tinha um batente de alumínio, cortei, olha o resultado. Prepara a pipoca, família, que aqui tem a receita, viu? Cada aqui, hora ó, me surpreendo mais. A caixa de step blindada. Blindado? É blindada. Chapa de blindagem nível 3. Caraca, família. Ué, você vê que tá tudo ralado. Ó. Entra os tiros aí, ó. Vai segurando, os caras são gênios quando eu falo. Aqui dentro, aqui atrás mesmo. Vamos lá. Ó, só não olha a bagunça aí que você sabe como é que é, né? Tem umas coisinhas aqui dentro. Ó, e ele é enjoado, luz de cortesia. Ó, isso aqui, ó, tem história. Isso aqui era uma caixa de churrasco. É. Foi meu primeiro presente do Dia dos Pais. Quando a minha esposa estava grávida, eu ganhei na Mercedes aqui, ó. Caraca. O que é que eu fiz? Montei um kit de ferramenta. Aí, ó. Enjoado. Não, esse é o resultado. Ficou top. Sensacional, né, galera, ó. Não, olha os detalhes ali do acabamento. É um carro muito bem feito, que ele fez com todo amor e carinho, né, Senna? É claro, com a ajuda dessa aqui, ó. Fala a verdade. E ela tá ali, até agora dando talento. A base vem forte. Agora aqui, deixa eu explicar pra você a questão do tanque envergar aqui atrás. Certo. Esse tanque aqui, ó, é do Corcel 2. Aham. Por quê? Ele é um pouco maior que o do Corcel 1. Só que ele não dava certo. Aqui, aí eu cortei o bocal do Corcel 1. Arrumei um mangote aqui de... que tava jogado na oficina, não sabia do que era, só limpei. Coloquei aqui, ó, olha o resultado. Vedadinho, cara. Vedadinho ficou. Sanou o problema, ó. Nunca mais precisou mexer com nada. Aí, ó, aqui, ó, não ficou mais amassado. Verdade. O único efeito colateral é quando você dá uma arrancada, jogava o álcool pra fora aqui, ó. E esse carro não foi projetado pro motor dele. Uhum. Aí eu fiz um quebra-onda aqui dentro. O problema é que todo dia que o frentista vai encher, ele me xinga. A engenharia monstra. E ó, a geladeira. Ó, precisa forçar nada. Funciona lá, joia. Vamos ouvir o ronco da nave. Você quer no controle ou quer na chave? No controle, né? Não, vem cá. Pera aí. Beleza. Tirar aqui logo, beleza. É, família, já está o dedo no like, comenta no vídeo aqui que esse Corsair é da NASA. Esse projeto é cabuloso. Um dos projetos mais insanos que eu já vi na internet e pessoalmente. Não é porque é do meu amigo não, viu? Aqui é diferenciado, mano. Sensacional. E ó, quando eu falo que é da NASA, ó. Liga remotamente. Tem que respeitar lá. E você abriu o difusor aí também, né? Não, esse é o barulho original. Ah, tá. Esse tá no original. Original. Ó, a lenta desse carro, família. Você vê que ele não falha, né? Não. Sensacional. Vestido, né? Dá pra dar uma tuchadinha lá pra nós ouvir? Depois eu vou te mostrar o modo econômico e esportivo. Aqui ele tá bem esportivo. Ô Senna, e ele corta, né? Muito louco, mano. Ele corta, velho. Não, e o próximo passo é ver se soltam os labaredas novamente, né? Você tá doido, filho. Tristep, esquece. Não vai ter mais tristep porque deu prejuízo. Nem precisa. Pode desligar lá, Senna. Vamos mostrar um pouco da interna. Ó. Precisa nem estar dentro do carro. Apertou. O Julião desliga. É isso aí, ó. Esse aqui é do Tony Stark. Eu vou lá do outro lado, Senna. Abre lá pra mim, por favor. Vou mostrar todos os detalhes dessa interna. Eu sou apaixonado nesse projeto por causa da
todo o detalhamento que ele fez. Olha o acabamento de forro de porta, com as costuras vermelhas, os bancos, ó, tudo no couro. Senna, vamos por parte, vamos apresentando você aí. Esse carro aqui, ele não saiu de fábrica com esse reloginho aqui, ó. Na verdade, esse aqui é o Corsão Luxo. Aham. Não tem reloginho nenhum. O GT, ele tem aqui, ó. Embaixo. É. Só que assim, como eu coloquei a mecânica AP, o túnel dele veio pra cá, então alterou tudo. Ficou aquele buraco aqui, ficou meio estranho. O que que eu fiz? Peguei o console da Belina 1.8, coloquei aqui e fabriquei esse aqui em chapa, ó. Então você pegou um console de Belina e complementou com uma chapa aqui. É, complementei com a chapa, fiz o acabamento em bate-pedra e joguei tinta texturizado pra dar o efeito de plástico. Olha, família, você tá doido. Aí coloquei um fiozinho cromado pra parecer que é antigo, né? Nossa, sensacional. E além disso, no console você colocou... dois falantes. Dois falantes, de um de cada lado, família. É, que eu não queria estragar a porta, hein? Ô, Senna, e esse tic-tac aqui? Então, esse aqui é pra ligar o som. Ah, que legal. É pra ligar a luz do teto. Tem dois. Só que assim, com um ronco desse aqui eu não uso. Não, não precisa, mas família, ó. Aí ele adaptou a multimídia ali com um detalhezinho. E esse carro, ele é gerenciado por uma Fuyotec, né? É, tem um mapa aí que nem você falou, tem, né? Ele tem um modo econômico e esportivo. Sensacional, cara. Agora, o legal é que até hoje, eu não falei pra ninguém. Tá vendo isso aqui, ó? Isso aqui era uma tábua de carne. Ó, família, ó. No palio dele também, ergueu a suspensão com tábua de carne. Tábua de carne. Aqui, cara... tem uma tábua de carne gigante aqui, ó. Sensacional. Esse reloginho aqui. Então, isso aqui é pressão de combustível. Pressão de combustível. É. E essas são botões, essas luzes? Então, o verdinho aqui é o modo econômico. Que legal. O vermelho é o esportivo. Antes estava funcionando a luzinha aqui, mas aí deu um tchutchu ali, não sei o que que houve. Não, é o detalhamento. Aqui é um pistão? É, um compressorzinho. Era um compressor do meu tio. Ah, era um compressor? É, isso aqui é assim. Aqui tem a família inteira fez parte do projeto, né? Meu tio chegou em casa lá com a biela do compressor quebrada e esse pistãozinho. Aí eu pedi pra ele. E ele, pra quê? Eu falei, pula o carro. Ele falou, você tá doido? Eu falei, deixa comigo. Aí ele me deu. Coloquei aqui, ó. Pega a receita, família. Licença aqui, Zé. Deixa eu entrar aqui. Que aqui é um projeto... aqui, ó. Só que não é o botãozinho mais do capeta, do Step que a gente tirou. Esquece agora, não tem mais não. Senna, volante Momo. Então, isso aqui... saque rápido. Tingling, né? Tingling Harness. Olha lá, família. É. Só que o legal, assim, quando você compra ele... ele vem tudo separado, volante e engate rápido. Aqui eu tive que fabricar um novo cubo. Caraca. Pra poder colocar esse. Olha lá, família. E o cuidado era muito assim, que você não podia jogar muito ele pra cá. Não ia ficar feio. Aí eu fiz aqui, ó, com um bom trabalho. Você vê que você não vê a cabeça do parafuso. Não, não. É embutido, questão de segurança. Família, é absurdo, ó. Olha o detalhamento que ele fez no painel. E aqui é bacana, conta a história pra gente, o que você usou aqui pra fazer esse reloginho, esse acabamento aqui. Aqui, ó, esse cara aqui, ó, ele era aqui em cima. Aham. Uhum. Aqui ele tinha um acendedor, o cinzeiro. Não, mas não fumo, não preciso de cinzeiro. Aí tirei fora, deixei liso aqui, ó, passei a parte do ar pra baixo e joguei o relógio pra cima. Só que não combinou com isso aqui, ó. Entendi, por causa que é quadradinho. É, ficou meio estranho. E eu falei, eu fiquei pensando assim, falei, puxa vida, como é que eu vou fazer isso aí? Aí eu olhei a câmera de segurança do vizinho. Aí fui lá, copiei o molde e fiz aqui, ó. Acabamento de câmera de segurança, família. Olha que insano isso daqui, cara. Maravilhoso esse projeto, velho. Diferente, né? Diferente, outra ó. Outra coisa diferente aqui, ó. Ah. A lente desse carro aqui, ela é aqui, ó. Do painel. Sim. Eu quis deixar diferente dos iguais. Aí você fez lá estilo Fusca. Joguei pra dentro, ó. Muito louco, mano. Ali, é o freio de mão, né? É, uma bengala aqui, ó. Na verdade é um cabo, né? Cabida bengala aqui, ó. Start stop, que tem na chave também, mano. É muito enjoado, Julião. Aqui é o motor elétrico, né? Da direção elétrica. É o mais enjoado que tem. Aqui é o Corsel 2024 da NASA. Botoeira aqui, ó. É do Corsel 73. Certo. Olha aqui, ó. Não é desse carro. E aquele botãozinho ali? Não, esse aqui na verdade é só o... a luzinha pra mostrar que tá ligado aqui o farol. Mas é um botão de fliperama, né? É. É, eu só tirei a capinha e coloquei. Outro diferencial aqui, ó. Cinto de segurança aqui, ó. Isso aqui é da SL65, pelas V12 biturbo. Caraca, ó, você o garimpo, família. Ó,
Corcel com várias peças de Mercedes, mano, aí insano. Tem a capinha aqui, ó. Infelizmente, o outro aqui eu perdi a capinha. Ficou desse jeito, mas ficou bonito também, ó. Ficou lá, deixa eu mostrar aqui, ó. Se eu fosse você, eu ia tirar pra ficar igual. Ficou bonito. Top. Acho que eu vou fazer isso aí. É. É, ficou igualzinho. Ficou ornando, ficou legal. Aí esse aqui era o cinto de segurança da SL65, o que eu fiz? Esse suporte aqui vem com um cinto gigante. Aham. Aí eu fiz uma cinta pra enxacar. Tá dentro do porta-mala. Muito top, muito resistente. Ah, e tem um bonequinho aqui também. A ideia desse boneco é aqueles que enche quando você acelera? Quando a pressão do compressor enche, top. Ele pulou pra fora aqui, ó. Ô Senna, aqui na interna zerou, tem mais coisa? Cara, é tanta coisa que na verdade, quando o momento... Nem ele lembra. Não lembro, não. Então vamos pro cofre do motor, que é a cereja do bolo. Familiar, esse projeto eu já conheço. Ah, esqueci uma garrafinha aqui, ó. Ah, aqui, ó. Olha a garrafinha. Ó, você quer adquirir uma garrafinha dessa, em breve a gente vai fazer um sorteio, hein? De um litro. Valor simbólico, hein, família? De um litro. Essa então vá acompanhando aí nas redes sociais. Vai. Chama. Já conheço esse projeto já tem um tempo. Primeira vez que eu vi foi no canal do Alê. Mas toda vez ele faz uma parada diferente e eu não canso de me surpreender, cara. Esse projeto dele é absurdo, família. Então vamos lá. Vou mostrar a cereja do bolo agora. É, aqui tem muita coisa. É que pena que não dá pra mostrar por baixo, porque por baixo tem mais, né? Senna, vamos lá de início. Pra galera entender. Porque você abre o cofre aqui do motor, compressor, ninguém entende nada. Vamos lá. Ó, vamos começar pelo compressor. Certo. Aqui é um compressor da Mercedes SLK 200, né? Aham. Uhum. Foi da, acho que 2009, quando eu ganhei ele, coloquei aí. Só que assim, pra regular a pressão, eu tive que diminuir a polia. Tá bom, antes de você explicar, aqui é um motor AP, AP. Do Corcel, ou é de outro não, carro? Não. Isso aqui é da Belina. De Belina, 1.8. É aí. E aí você colocou um compressor de Mercedes. Então vamos lá, dúvida minha também, qual a diferença do compressor pro turbo? Então, o compressor é pressão constante. O turbo, você precisa dos gases de escapamento para ele poder funcionar. Esse aqui você deu partida, ele já tem mais ou menos 670 gramas de pressão parado. Caraca, forte, hein? É, esticando ele chega a 0,8, já chegou até 1,3 kg. Sensacional. Mas aí é arriscado, porque ele não foi projetado para tanta pressão. Ou né? seja, ele já vem de uma vez, eu não preciso esperar encher a turbina nem nada. É, o ruim é que a embreagem não está suportando, né? Não aguenta. Não dá ruim, porque ele tá saindo cheio. Se você colocar sua embreagem de cerâmica. É cerâmica. Já é de cerâmica. Cerâmica, 7 pastilhas. Mesmo assim não tá aguentando. Sensacional, deixa eu olhar do outro lado. Então vamos lá, fica aí. Vamos lá por parte. Como é que foi essa adaptação aí? Ó, aqui eu tive que cortar tudo. É. Inteiro aqui, ó. Cortei, mas assim, quando você corta, você tem que pensar na consequência. Fui lá e reforcei tudo com chapa 16. Aham. Uhum. Aí ele abriu mais espaço pra caber o motor. Aí esse foi o resultado. E ficou lindo, né? Legal, ó, né? Ó o cofre, que lindo. Não, os detalhes desse cofre. Assim, galera, tem muita coisa aqui, mas ficou muito bonito. Você abre aqui em qualquer evento, cara, ninguém entende nada, né, Senna? Quando você fala que tem peça de bicicleta, peça de casa, aí ninguém entende mesmo. Então vamos por parte. Vamos que você vai lembrando aqui que você utilizou e você vai apontando e vai mostrando pra gente. Vamos começar pelo radiador. Fechou. Isso aqui é um corrimão de casa. Caraca. Então você usou o radiador original e adaptou ele com o corrimão em cima de casa pra reforçar. Não, pra ficar bonito só. É, rapaziada, ele se preocupou demais com a estética, ficou muito bacana, né? É, isso aí. Agora sim, o problema que eu tive, quando você colocou um motor desse aqui, num carro desse, com esse radiador da pampa, a ventoinha da pampa não serviu. Aí eu fiz o quê? Tinha uma ventoinha de Corolla. De Corolla. Fui lá, cortei ela, claro, certinho pra não ficar desbalanceada. Uhum. Peguei a peça original e montei aqui, ó. De Corolla, ventoinha de Corolla. De Corolla. Sensacional. Então tem peça de tudo um pouquinho aqui, ó. Aqui, sabe aquela corcinha Wego? É, sei sim. Peguei a tampa dela, cortei todinha e adaptei aqui, ó. E adaptou a tampa da Corsa. O cabo de vela. Que vem aqui embaixo. É isso aí. Nossa, muito lindo. Aqui. É, a tampinha original mesmo, né? E ó, sempre com a logo dele, ó. Sempre com a logo do homem. Então vamos lá, mostra mais aí. Tem bastante coisa. Ó, já que você tá do lado daí, eu vou te mostrar aqui, ó. Fechou. Reservatório de óleo. Coqueteleira. Coqueteleira de drink, família, ó. Você já imaginou? Ele utilizou para reservatório de óleo, velho. É genial, Senna. Genial, genial, genial. Eu precisava, o pessoal disse que compressor não espirra. Aham. Uh-huh. Como eu tinha umas peças do radiador da SLK 200, aqui, ó. Peguei, furei aqui e coloquei a válvula de prioridade.
E aí o compressor espirra. Daqui a pouco a gente vai mostrar pra galera ver. É isso aí. Só que como o compressor tem aquele barulho que o pessoal fala que parece um fantasminha. Certo. Coloquei o escapamento da HR aqui, ó. Pra tirar o de barulho. De HR? É. Isso aqui? É, da HR. Rapaziada, se liga. Eu simplesmente uma papa. Ô, Senna, é assim, assim, vai surgindo na mente e você vai executando? Como que é isso? É isso aí, a... É quando eu vejo uma coisa que tá me incomodando, eu perco noites de sono pra resolver aquilo ali. Caraca. Só que assim, como eu não tenho aquela condição financeira... Então, Senna, é isso que é o mais interessante, cara. Você fez muito com pouco. Conhece cada parafuso e coisas que, tipo assim, você não vê em carro nenhum, velho. E funcional, né? E funcional. Olha isso aqui. Isso aqui eu sei o que é. V-brake de freio de bicicleta. É. Que é o cabo do acelerador? Esse... Não, aqui na verdade... É. Aqui dentro tem um motor do retrovisor da... S63. Caraca. Desse tamanho, ele arrasta 5 kg. Pra quê? Isso aqui é o modo econômico. Ah, entendi. Quando você abre ele, o ar dele vem pra fora, circula aqui, ó. Vem de volta pro compresso e ele fica circulando. Entendi. Quando você quer um esportivo, você aperta lá dentro, ele fecha aqui, ó, aí ele vai direto pro motor. Entendi. Agora, pra resolver isso aí, ó, eu falei, puxa, quando eu vou arrumar uma mangueira tão flexível desse jeito? Sim, sim. Aí fui no ferro velho e achei essa mangueira de máquina de lavar chão. Máquina de lavar chão. E ele é resistente, né, Senna? Resistente e flexível. Flexível. Aguenta a temperatura, né? Aguenta. Aí resolveu o problema. Agora, isso aqui é o TBI da Fazer. Cara, TBI de moto. Agora uma isso coisa aqui? Que me... É isso aí. Eu tinha visto. Eu fiz um torneiro. Pra fazer aqui um adaptador pra colocar aqui. Aham. Não tem jeito. Cheguei em casa, tinha um quadro de bicicleta velho. Cortei o quadro, soldei a porca aqui e fiz um adaptadorzinho aqui, ó. Olha. Genial, família, olha lá. Olha o resultado. Ele achou um problema e foi atrás da solução e resolveu. Deus sempre dá o dom, né? Sempre. É dom, fala pra você, é dom. Não é pra qualquer um, velho. Agora a trava que você usa do capô também, então, é diferenciada. Essa daí inédita, eu nem subi ainda. Mas vou subir e vai falar no seu canal. Vamos lá. O que acontecia? Esse carro começou a abrir o capô a 170 por hora. Caraca. E aí com o tempo ele foi desgastando, que era original. 140 foi o limite. 140, buf, levantava. Que perigo, hein? E aí eu não queria furar o capô, né? O pessoal, ah, põe aquela travinha. Sim, as presilhas, sim, sim. Tá vendo? Original Ford, tá isso aqui, ó. Isso aqui é do banco do Escort. De banco, velho? É, do Escort antigo. Sensacional. Aí tinha em casa lá, olhei aqui e fabriquei essa peça. Aham. Uhum. Coloquei no lugar, agora zerou, agora é só acelerar. Aqui você teve que adaptar também, não? Manteve o original. Isso aí é top. É. Vai dar risada agora. Olha de baixo, você vê o que que é. Mano, de furadeira. Ninguém tinha visto isso aí, ó. Família, se liga lá, ó. Mais próximo aqui, ó. Cara, é genial, não, genial. Até eu falo, acho que eu sou meio duro. Você tinha que estar, você tinha que trabalhar na Gasmonk, hein, velho. Tinha, velho. Porque eu falar pra você, é um projeto absurdo que esse cara faz aqui. Agora, lembra que eu te falei que tem, a família ajudou? Aham, uhum, lembro, lógico. Pra segurar a bateria, eu precisava de um... algum marrom. Certo. E eu não tinha nada. Aí eu fui na minha tia lá, ela tinha a bolsa dela, ela me deu a alça da bolsa e eu coloquei aqui, ó. Alça de bolsa lá. Pra segurar a bateria. Você viu como... Olha que legal. Sensacional, família. Ele fez o muito com pouco. Essa tampa também é diferenciada, né? Isso aqui? É. Isso aqui é um capacitor de motor. Capacitor de motor, galera. Eu peguei um capacitor de motor, poli ele bonitinho, catei a tampa original e colei dentro. Ficou lindo, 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 lindo. Aqui pintei o reservatório de black, né? Só que aí dá pra você ver a água aqui, ó. Sim, deu charme ali. Essa parte aqui. Tampa de panela. Tampa de panela, galera. Tampa de panela aqui, ó. Daquelas de chaleira? É isso aí. Sensacional. Tampa de panela. Aqui tem o cano de piscina. Deixa eu ir lá. Cano de piscina, galera. Aquelas mangueiras do pessoal aspirar a piscina. Então, vamos pegando um pouco ali, vamos jogando aqui, ó. E de baixo tem mais coisa, só que assim... É, não tem como, mas sim. Não, mas eu posso falar alguma coisa, né? Vamos lá, vamos lá. Igual aqui, ó. Coxinha do motor. Fiz de PU. Como esse carro não tem um agregado de baixo, ele vai direto na estrutura, a vibração passava inteira pro carro. Pode ser aquelas Toyota Bandeirante. Vibrava tudo. A única solução foi o quê? Eu tinha aqueles neoprenos de viaduto. Então é um coxinho de viaduto que eu cortei e coloquei no corcel. E ó, zerou o problema. Ele é resistente e macio.
Sensacional. 50 viaduto vai aguentar um Corcel, né? Sim, com certeza. Outro problema que eu tinha é pressurização de combustível. Não tinha de inox, não tinha nada. Fui num depósito de construção, comprei encanamento de gás de cozinha, coloquei aqui, ó, resolveu o problema. Ficou top, flexível, não vaza. Absurdo. E não enferruja. E não enferruja. Senna, seu projeto é muito absurdo. Vamos ligar ela de novo lá pra gente ver. Bora. O compressor espirrando. Uma coisinha aqui. Então vamos lá. Você lembra o TBI do Gol como é que é? Do quadrado? Não, o injetado. Não, não. O acelerador dele é em cima, né? É. Não ia ficar legal, né? Com esse carro. Sim. Ia pegar aqui, ó. Ele fica bem aqui em cima. E outra coisa, eu acho muito feio. Aí eu pensei, como é que eu vou resolver esse problema? Isso aqui é do Polo. Galera, se liga. Injeção do Polo. Injeção do Polo? É. O Polo é doido. Sensacional. Aí ficou aqui, ó. O que que eu fiz? Peguei um cabo de acelerador na CG 99. Se você ver, tá aqui, ó. Adaptei ele aqui por baixo, porque ele tem uma curvinha aqui, ó. Certo. E ele passa por trás da bateria aqui, ó. Vai ficar escondido. Ficou escondidaço, velho. Ficou lindo demais, velho. Ó. Agora, aqui, ó. É, ia perguntar pra você dessa borracha mesmo. Essa borracha aqui, ó, é da classe C, 2018. Também de Meca. É, de Meca também. Sensacional. E ela é bem macia. Verdade, ó. E aqui e não... não é de capô, tá? É de porta. E é de porta, ele adaptou no capô pra não entrar água. É isso aí. Genial. Vamos funcionar o menino. Vamos lá, vamos lá. Vamos funcionar o Julião, família. E ó, filha dele tá sempre junto. A base vem forte. É uma parada que a gente tá eternizando mais uma vez, né? Estalo dando like que aqui é o projeto da NASA, família. Não tem jeito. Deixa eu passar pro econômico. Ah, já tava no esporte. E aí tem esporte. Agora, mostra lá ele funcionando. Vamos lá, vamos lá. A bóvola fechando. Já mudou. Já mudou o ronco, velho. Ah. Você tá com o colchão inflado. É. Olha isso aqui. Ó, peraí, gente. Não acelera não. Ó. Sensacional, Senna. Você é louco, absurdo, cara. Dá uma aceleradinha. Ficou bem mais econômico mesmo. É. Agora aperta o botão vermelho. Ó. Tá vendo? Isso aí, ó. Olha lá, voltando e abrindo, família. Ó. Esporte. É isso aí. Agora dá uma aceleradinha. Mudou, né? Demais, demais, demais. Sensacional, mano. Pode ligar. Senna, seu projeto é absurdo, irmão. Obrigado, brother. Irmão, sem palavras, mais uma vez. Prazer é todo meu. Isso aí, tamo junto. Senna, manda mensagem pra quem sonha em ter um projeto montado. Pessoal, é assim. Se você tem um sonho, não desista. Não se preocupa com o Zé Povim, porque o pessoal vai falar pra você, você é louco. Isso aí não vale nada. Igual esse projeto aqui, se não fosse minha esposa, eu não tinha terminado. Tem um entendeu? Apoio também, eu agradeço tá a ela. A minha pequena que trabalhava até 10 ou 0 da noite comigo. Que legal. Entendeu? Então, um projeto, pai e filha. Filha. E além de ser uma homenagem, um amigo meu que faleceu, né? É uma parada aqui, último dono, não tem jeito. Vai em frente, não desiste. E ó, faz um projeto pra você, não pra os outros. E o resultado, você vai gostar. Você não tem que
os outros gostarem do seu projeto. O importante é você gostar. Sem palavras, Senna. Muito obrigado, irmão. Tamo junto, mano. Tô muito feliz de trazer seu projeto aqui no canal. Que isso. E Deus abençoe. Família, é o gênio, ó. Senna Limascar, segue muito. Porque, falar pra você, se você quiser fazer um projeto diferenciado, não sabe como, pode chamar ele que ele vai te ajudar a achar uma solução. E ele fabrica também. Então, sem palavras. Tem tampa de panela, corrimão, a gente... É isso, família. Tamo junto. Sonhando áudio carro baixo, aspirações, compartilhando projetos. Até a próxima. Pra cada moleque que sonha em ter um carro baixo, uma nave louca, o importante é não desistir, tá ligado? Que uma hora vai chegar.